só dois, ladrão. Ô, porra, roda. Ô, tio Gê. Pô, minha até. É, Pia Santo, é, Pia. Pô, tio Gê, oi, Lazou. Não, é curtis. Psé, brabur. Pô, tio Gê, brabur, psé. Não é porque estou não é tatuado e exato na Andrés e televisor. Tim não é que se embonta na onde. É para ficar cola. Tem que se encolta na onde e a Andrés e só las crumes o atiban. Pois só, Lobra. Tem um que se está de se Andrés e se... Mas mais se não, tipo a mim, tipo aqui, se está de como ver bascuma, menino. Falou, ribori a zote, só que a razão leve, zote e só lá na nivel. E na zão, curva que esse ponto posse aqui. Acho a zote muito, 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 muito. O nosso está no Dissan, mas Dissan pedi. Ele babjou se na medina com mim, que a fé, para se tá chane com os chive, no cogolho, mas tem outro, aí chane para se tá man. O mamarzi, se me tá um chane, eu te ia buco para de tu ben post. Poxa, as outras, pior da outra, você acha que oi, Lazo? Só estou pior, bom, tá chane. Tá em todo. Aí todo, pitou-me para minha nota, tanto bom, resulta e pai, vamos a senhora. Poxa, as outras, espalhão, dizão, pá, bobo, lá que pô. Ramuxa, tu. Ai, não. Anísa, mas aí, sai, gati. Foi Anísa, te irmão, que adreve a sair. Mery, que tá tudo, que tá pisa, tu, largou, fica tu, se der, roubo, do con, se é que nem bobo, lá, creio. Poxa, as outras, mal, bom, estia, mer. Não, não, é mais dias, qual que os correntes. É, uma promo, não, vai, tá, tu. Anísa, que vai, analista, na choque. Ali no matroxe? Ah, que se bacana se me posso cumprir na dedo ngoi? Pô, mas que é que a minha esprão? Mas vai ter pouco, Deus, do cubo, eu faço o antaque, em cabo, do dito que tu se quer na tecchia, que é bobin, no sul da contava. Mas vai ter tos citados, ou me queixa, um país assim, que eu sou. Mas vou, eu mostro a bota para escaber bom. Eu sei, já para não, eu vejo para não, para a dita me telezera como fui, me desabore. Poxa, as outras não é como fui. É que na posse se parla de meus gira, tu me dizia. Pô, pô. Mani falou me raisin, me tira te raisin, aí pá com raio na rapta espisa, te dres na tchequis mit desabori, taram, pif tita bai. Bom, na carbo, oi lez, me o tranu, pacha zoten. Vês me o tranu, se skim, mot der, tieta do skim. Me xola zote, bom mir, bre, kamerse, valo, e karkasim. Valo, e xola, vês. Shtir, jem vtu, fšo, moi lez, fort jem vtu. Pacha talu na dola, mundzis, tis, ala vet, jem vtu, valo, e. Pacha zoten. Ja, was gibt ab? Stumme geht es ja. Mara wallo, hätt schon das Abatam, das der Zersin, das Zels, das muss Zersin, und nicht zu mühen, nach ein paar Dungen, ja, da drüben, da nach unten, rass, rass, loch, ein Dorn, Katalon, best fahre sie, Abi. Will ich zu küssen, aber nein, nein, das? Ja, wallo, ich bin mit drüben, genau.